Ele tá no fórum. Bom dia, em nome da Justiça Federal de São Paulo e da Subsecretaria de Comunicação, Conhecimento e Inovação, damos abertura a mais um workshop da Programação 2021. Hoje nós teremos a como expositora a Cida Rangel, Supervisora da Sessão de Gestão Socioambiental e Responsabilidade Social. CIDA assim, é formado em Direito pela Universidade de Mackenzie e em Gestão Ambiental pela FMU, com especialização em Educação a Distância pela Universidade Federal Fluminense, em Design Instrucional pela Universidade Federal de São Carlos e em Design Instrucional com foco em Educação Ambiental pela Universidade Federal de Itajubá. Trabalha conosco aqui na Justiça há 26 anos, tendo trabalhado em várias cíveis, também na área de gestão de pessoas e na área de educação à distância. Atualmente ela atua na Comissão de Gestão Ambiental da Justiça Federal da Terceira Região e na Rede de Sustentação São Paulo. O tema de hoje, resíduos sólidos e cidadania ambiental. Por você a palavra, Cida. Ótimo evento para todos nós. Muito obrigada, Rogério. Muito obrigada, Mariana, que está aí no apoio. Obrigada a todos os presentes aqui pelo Teams e também no YouTube. Nós temos hoje aí um desafio que é tratada da questão da gestão de resíduos sólidos, que é um tema muito sensível aí para a administração pública, que tem sido um foco muito grande no judiciário. E que é um tema bastante extenso e que suscita muitas reflexões. Então, nós vamos tentar tratar desse tema aí dentro de um período mais breve. Então, nós iremos abordar os temas sem muito aprofundamento, né? nós não podemos aprofundar muito. Mas eu gostaria muito de ouvi-los, tanto aqui pelo chat, quanto também é, abrindo a palavra para quem quiser se manifestar. Ah, então, durante a minha explanação, vocês podem é, acionar ali a, aquela mãozinha, né, que a gente vai saber que a pessoa está querendo falar, ou podem já ir se manifestando pelo chat. Ok? Uh, durante a, a minha fala, eu vou fazer algumas perguntas e aí vocês podem ir respondendo no chat. Por quê? Essa reunião de hoje, esse encontro, ele será por mim, né? Uh, Anotado. É, todas as colocações que forem feitas, é, elas vão ser consideradas para o, os nossos trabalhos em relação a resíduos sólidos aí nos próximos meses, tá? Então, eu, se fiquem muito à vontade para se manifestar tanto pelo chat como é, usando aí o microfone, tá bom? É, se vocês quiserem me interromper durante a minha fala, pode me interromper também, tá bom? Então eu vou compartilhar com vocês a minha apresentação. E só queria o retorno se vocês estão vendo. Rogério? Oi? Ah, vocês estão vendo a apresentação? Sim. Ok. Obrigada. Então, o tema de hoje é resíduos sólidos e cidadania ambiental saber para cuidar. É, na verdade, esse tema é, foi escolhido porque nós vamos tratar da fase diagnóstica da, do plano de gerenciamento de resíduos sólidos. Mas para a gente tratar do, da fase diagnóstica, para a gente poder refletir sobre esse tema, suscitar questões, é importante que a gente conheça, que a gente conheça e que a gente possa então produzir um plano de gerenciamento. Que realmente é, vai trazer resultados importantes para o planeta, para a nossa cidade. Nós teremos 180 dias a partir do dia 13 de agosto para é, produzir o nosso plano de gerenciamento de resíduos sólidos. Então, há os três órgãos que compõem a Justiça Federal da Terceira Região: o Tribunal Federal da Terceira Região. A Sessão Judiciária de São Paulo e a Sessão Judiciária de Mato Grosso do Sul, a partir de agora, estão é, focados, dentro da, da, da gestão ambiental, na questão do plano de, do, da construção do plano de gerenciamento de resíduos sólidos. Tá? Nós temos aqui, hoje, presentes neste evento, servidores é, da Sessão Judiciária de São Paulo, do Tribunal e da Sessão Judiciária de Mato Grosso do Sul. Então, eu pensei que, para a gente tratar de, da construção de um plano de gerenciamento, seria muito importante a gente tratar da questão da cidadania ambiental. Por quê? Porque a construção do plano de gerenciamento ele é obrigatório a partir da publicação da política de resíduos sólidos da terceira região, que aconteceu agora no dia 13 de agosto, e essa construção ela vai ser feita independentemente da participação das pessoas mas é esperado que as pessoas participem dessa construção é importante e a, a cidadania ambiental ela traz para gente aquela reflexão sobre o que é cidadania né? então a cidadania como condição de ser cidadão a nossa condição de direitos e responsabilidades e a nossa condição de participar das decisões políticas. Se a gente pensar na construção do plano de gerenciamento por essa ótica, com certeza nós vamos ter resultados muito melhores do que se a gente pensar na construção do plano de gerenciamento como uma demanda a mais para nós fazermos. Os resultados, eles vão impactar positivamente de uma forma muito maior se nós tivermos esse foco que nós somos, somos cidadãos e que por isso nós somos, nós somos detentores de direitos e obrigações em relação às nossas cidades, às nossas casas, aos nossos condomínios, ao nosso país. E no que tange à cidadania ambiental, nós temos aí a Constituição Federal que nos traz né, no artigo 225 que todos têm direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado. Então, nós estamos falando aí de um direito. Então, nós vamos perseguir, estamos perseguindo este direito, né? E no caso do artigo 170 ciso 6 a gente tem ali que a defesa do meio ambiente inclusive mediante tratamento diferenciado conforme o impacto ambiental dos produtos e serviços e de seus processos de elaboração e prestação ou seja a gente vai estar focando aqui na questão de todos os nossos é, resíduos que nós produzimos aí em decorrência todos os impactos em que incluem né, os resíduos que nós produzimos quando estamos prestando o nosso serviço, no caso, aqui na Justiça Federal. Saber para cuidar. Por quê? A gente vai, então, refletir um pouco sobre a questão dos resíduos, para que a gente possa abrir o debate a partir dessas reflexões. Tá? Então, nós vamos trabalhar agora o processo de gerenciamento e classificação dos resíduos sólidos. Lembrando que eu não sou especialista em resíduos sólidos, tá? minha formação em gestão ambiental ela é uma, uma formação ampla. Eu tenho me dedicado ao tema, inclusive porque nós estamos com um curso sobre o tema na Justiça Federal, e é um tema que me, que me é muito é, caro, né? Eu, eu me interesso demais por esse tema, então eu tenho estudado, tá? Mas assim, é só para você saber que eu não tenho nem condições de me aprofundar muito nesses temas por conta dessa de não ter essa formação específica, tá? Então, nós temos aqui que no Brasil, cerca de 40% dos resíduos são destinados a aterros controlados ou lixões. Tá? Então, os aterros controlados são aqueles aterros que não têm todas as condições dos aterros sanitários. Os aterros sanitários têm aquela impermeabilidade, tem todo um tratamento para que não que o lixo não percolhe o o subsolo, né? E no caso dos aterros e dos lixões, os lençóis freáticos geralmente são é, impactados negativamente, né, com a contaminação do chorume desses lixos e também porque nesses lixões e nesses aterros é, muitas vezes estão misturados é, resíduos de todos os tipos, inclusive aqueles que são perigosos para a saúde. Nós temos aí que nos no, nos últimos 10 anos é, houve um aumento tá, de, de, de geração de lixo em mais de 10%. No ano de 2020, foram quase 80 milhões de toneladas de lixos que foram é, descartados, e desse montante, 53% apenas foram destinados a aterros sanitários. O restante, então, ou foi incinerado ou teve essa destinação para lixões ou aterros controlados. Isso de acordo com a Associação Brasileira das Empresas é, de uh, Limpeza Pública. No estado de São Paulo, de acordo com a CETESB, 99,5% dos resíduos são têm a destinação ambientalmente correta. Tá? acontece que é, essa destinação ambientalmente correta inclui também a incineração e outros processos que não que podem ser ambientalmente corretos mas que não necessariamente são socialmente corretos tá? nos outros estados eu não tenho dados mas é, em, de acordo com o que a gente tem debatido no, no curso de gestão é, de resíduos sólidos Uh, os colegas de Mato Grosso do Sul têm colocado né, as dificuldades que eles enfrentam no Estado em relação à destinação de resíduos. E a gente pode conversar um pouco sobre isso daqui a pouco. No caso da classificação dos resíduos, existe uma classificação oficial, né, e aí nós temos uh, algumas instruções normativas que vão regulamentando isso. Nós temos ali os resíduos perigosos, né, que são aqueles que são inflamáveis, tóxicos, é, corrosivos, têm a reatividade e são poluentes, como é o caso dos lubrificantes, a serragem, a graça, graxa, os pneus, os materiais e produtos químicos. Aí nós temos resíduos que não são perigosos, tá? que, que são não perigosos e não inertes, ou seja, eles têm. É, eles são biodegradáveis, eles têm combustibilidade e solubilidade em água, que são o caso dos restos de madeiras, resíduos orgânicos e fibras de vidro. Aí nós temos os não inertes, é, que não são perigosos, que, ou melhor, resíduos não, iner, não perigosos e inertes, que são a classe 2B, que são os que não são solúveis em água, não mudam sua composição com o passar do tempo. Que é o caso da sucata de ferro, plásticos, os vidros, os aços, os entulhos. Aí nós temos outros tipos de classificação que são relacionados à origem desses resíduos. Então, nós temos os resíduos hospitalares, nós temos os resíduos agrícolas, os industriais, os resíduos comerciais, os resíduos da construção civil, os domésticos e aqueles que são é, separados, né, classificados como recicláveis e não recicláveis, que é o que a gente. Costuma utilizar aqui na Justiça Federal. Aí eu pergunto para vocês: que resíduos ou tipos de resíduos produzimos em maior quantidade na Justiça Federal? Gostaria que vocês pensassem e colocassem aí no chat qual é a opinião de vocês sobre que tipo de que resíduo ou que tipo de resíduo nós produzimos em maior quantidade na Justiça. Na, na, no último encontro que nós tivemos, a gente elencou os tipos de resíduos que nós produzimos. Né? Então a gente elencou muita, muitas, muitos resíduos né, que, que são produzidos de uma forma geral, tanto pelos servidores quanto pela própria administração. E agora eu gostaria de saber de vocês o que vocês acham sobre os, os tipos de resíduos que têm uma, um volume maior. Depois eu vou olhar aí no chat para ver as respostas de vocês, tá? Continuando, qual a destinação correta para esses materiais? Então os resíduos perigosos, eles precisam ter um tratamento especial. Então em relação à embalagem, ao transporte e à destinação deles para aterros próprios, justamente pelo fato de eles serem perigosos, os aterros que eles são destinados, eles têm é, características especiais. E os, é, a destinação correta para esses materiais, no caso da classe, classe 2A e B, são incinerados, reciclados e alguns tra com tratamento antes da disposição final em aterros sanitários. Tá? Então, dependendo do tipo de resíduo da classe 2A e B, que, como no caso dos vidros, as madeiras, os plásticos. O que acontece em relação a esses resíduos da classe 2A e B é que, se eles não tiverem uma separação correta, eles acabam parando nos aterros sanitários. Então, por isso que a gente precisa estar muito atento com a forma como nós segregamos o nosso resíduo para dar a destinação final para eles, para que seja a destinação mais correta possível. E aí eu pergunto para vocês: e os resíduos da Justiça Federal? Qual a destinação? Vocês sabem qual a destinação que é dada aos resíduos que nós geramos? Coloquem aí no chat também. Então, agora nós vamos adentrar, na brevemente, né, na, na medida do possível, na questão dos atos normativos que regulam a gestão de resíduos no judiciário. Tá? Nós temos ali a Política Nacional de Resíduos Sólidos, que é uma lei de 2010, que traz todo o tratamento em relação às, à questão dos resíduos. E nós temos, no âmbito do judiciário, a resolução do CNJ, a resolução 400 de 2021, que revogou a resolução 205 de 2015. Nós temos as leis estaduais, tá? E nós temos, no caso da terceira região, a política de resíduos sólidos, que foi publicada agora em agosto. No caso da política nacional de resíduos sólidos, ele é um instrumento normativo, né? Que trata dos impactos ambientais decorrentes dos produtos e dos serviços que é, está direcionado à gestão integrada, né? A gestão integrada, ela leva em conta, em conta o tripé social, ambiental e econômico. Tá, então a gente vai estar trabalhando ali com a questão das pessoas, do lucro e do meio ambiente. A política nacional, então, ela traz que a gestão integrada é um conjunto de ações voltadas para solucionar os problemas dos resíduos sólidos, de forma a considerar as dimensões política, econômica, ambiental, cultural e social, um controle social e sob a premissa do desenvolvimento sustentável. Então, nós temos aí que a, a gestão integrada ela vai além do foco é, apenas é, do tripé, porque ela traz também outras questões que aprofundam a, o tripé da sustentabilidade, como a questão cultural, por exemplo. Aí, nós temos que a política nacional ela trata da visão sistêmica. Ou seja, ela traz todos todo é, o viés específico de cada, de cada situação. Nós temos, então, é, a política, ela trata, inclusive, de questões de âmbito do direito internacional, né? como, por exemplo, os, os lixos, os resíduos que são é, enviados para outros países, por exemplo. Então, eles têm todo um cuidado de tratar sobre esse, sobre esse tema. A questão do desenvolvimento sustentável, né, que é o desenvolvimento que leva em conta as presentes gerações e também as gerações futuras. Então, o que nós estamos, como nós estamos nos desenvolvendo economicamente, é, que ações nós estamos praticando neste desenvolvimento econômico para que o ambiente, para que o meio ambiente seja poupado para as nossas gerações e para as gerações futuras, né? E também em relação à questão da ecoeficiência, ou seja, que os produtos oi tudo bem deu algum problema aí está carregando ainda eu posso voltar a falar não Mas foi agora. Tá, é porque eu vi aqui, apareceu para mim. Parou de compartilhar, né? Você está compartilhando uma, um aplicativo de desenho, alguma coisa assim. Será que eu consigo? Voltou? Ah, então é porque alguém compartilhou sem querer. Tá, tudo bem. acontece. Então, a ecoeficiência, ela se refere à disponibilização de bens e serviços capazes de satisfazer as necessidades humanas e proporcionar qualidade de vida sem causar impactos ambientais e gastando o mínimo dos recursos naturais não renováveis. Os produtos ecoeficientes também geram um menor volume de resíduos em seus processos produtivos, trazendo ainda mais benefícios para o planeta. Então esse é o foco da ecoeficiência que a política nacional traz. Então a política nacional ela está focada também na questão da saúde pública. Por quê? Porque os resíduos eles fazem parte da questão do saneamento básico. Está então, lá na política de saneamento, trata desse tema também. Nós temos ali na política a importância né, que, da cooperação entre as esferas de poder do setor público com o setor empresarial e com a coletividade. Tá? Traz também a questão da responsabilidade compartilhada pelo ciclo de vida dos resíduos, né, do produto, ou seja, do produto desde quando ele é extraído da natureza passa pela fase de, de produção, é, chega ao comércio até e depois até o consumidor final e a destinação que esse consumidor vai dar ao resíduo. Então é, essa responsabilidade ela envolve todos todos nós, toda a sociedade. E aí quem são então esses partícipes? A gente tem ali a cadeia produtiva, o mercado, os consumidores, os colaboradores. A cadeia produtiva, a responsabilidade dela é de fazer uma produção mais sustentável, então pensar em todo o processo de produção para que ele degrade minimamente o meio ambiente, é pensar na inclusão econômica e produtiva dos catadores né, é, organizados em associações. E aí, no caso, a, o setor produtivo, ele deve se preocupar com a logística reversa, incluindo os catadores nessa logística também que é a logística reversa. Logística reversa é um instrumento da política nacional, a, a, através do qual a gente nós, consumidores finais, podemos ao final da vida útil do produto que nós estamos consumindo, consumindo, nós podemos devolver este produto para o setor fabril. A gente pode fazer isso diretamente, entregando diretamente à indústria ou nas lojas é, que são parceiras dessas dessas empresas. Então existem atualmente pelo menos seis cadeias de produtos que implementaram a logística reversa, que é voltada aos consumidores domésticos. Então nós temos ali o setor de pneus, de pilhas e baterias, de agrotóxicos, agrotóxicos, de óleos lubrificantes. Nós temos as embalagens em geral. As, as lâmpadas e os eletroeletrônicos. Ou seja, nós, consumidores domésticos, nós temos o direito de procurar os, a indústria para devolver esse tipo de produto, porque já existe, inclusive, para os medicamentos, já existe é, acordos né, setoriais do, do poder público com essas áreas para que eles garantam que a gente possa fazer essa devolução, tá? E o poder público então, ele vai atuar ali no, no, no gerenciamento de resíduos sólidos, fazendo esses acordos, fazendo esses regulamentos e termos de compromisso com a área, com a área Fabril e com o, com o mercado de uma forma geral. A municipalidade ela atua é, porque a municipalidade ela recebe repasses federais de acordo com a política de resíduos sólidos, para implementar a gestão local e ela pode fazer isso em parceria com outras municipalidades, né? Então a gente tem ali que a municipalidade ela pode promover pontos de entrega de produtos descartados, é, ter a logística do transporte desses materiais, organizar os catadores para que eles façam a triagem. É, promover né, a reciclagem de certos produtos como por exemplo é, quando produtos de resíduos de construção que a própria municipalidade pode usar nas suas, nas suas obras né? e também fazendo compostagem e muitas outras ações que as municipalidades pode fazer relacionada à gestão integrada de, de resíduos sólidos, inclusive com parceria entre municípios limítrofes. No caso dos consumidores, a política também prevê que nós temos a responsabilidade, também na, na política dos Rs da, da sustentabilidade, né, de, de pensar na geração do resíduo, de recusar, de reduzir, de é, levar o resíduo para o tratamento adequado e não descartar. De qualquer jeito, né? de promover a reciclagem através da coleta seletiva e garantir que a disposição final desses produtos aconteça da melhor forma possível, que seja feita de forma ambientalmente correta. Né? Aí a gente tem também a nosso favor alguns selos que existem já no mercado de produtos ambientalmente corretos. Tá? E nós também temos o controle social de acordo com a política. Nós podemos participar de consultas públicas, nós podemos participar é, ativamente desse processo. No caso do setor público, nós temos que o governo federal é o maior consumidor do Brasil. Reunindo as três esferas de poder, em 2020, as compras públicas significaram 12% do PIB. Só o judiciário, 1,5%. Ou seja, nós somos grandes consumidores. E, por isso, nós temos um poder de influenciar o mercado. Isso é uma coisa que nós precisamos pensar. Nós precisamos partir para a prática em relação a isso. Então, no âmbito do judiciário, como eu falei, nós temos, então, há alguns instrumentos né, normativos que regulam a ação da administração em relação... Aos resíduos. Tá? Então, nós temos ali o plano de logística sustentável, que foi criado pela resolução 201 de 2015, que foi revogada agora pela resolução 400, que, na verdade, ampliou o escopo da resolução anterior, trazendo novos, novos paradigmas, novas que, que são resultados das reflexões que aconteceram desde 2015, de tudo que evoluiu em relação ao tema. Aqui no caso da Justiça Federal da Terceira Região, nós produzimos os nossos planos de logística sustentável. Nós temos ali vários temas com inúmeros indicadores que estão no painel BI da Justiça Federal da Terceira Região, que está disponível na internet. Nesse painel, nós temos ali o consumo mensal e o consumo anual. De inúmeros itens, então nós temos, é, no caso, por exemplo, a computado o quanto de papel nós consumimos, quantos copos descartáveis, quanto de água envasada, impressão, telefonia, qual é o gasto, energia elétrica, qual é o gasto mensal e anual, água, água e esgoto, a gestão de resíduos é um item próprio. Nós temos a questão das reformas, da limpeza, da vigilância, veículos, combustíveis, é, qualidade de vida, capacitação socioambiental, capa é, contratação pública sustentável, adesão à separação de resíduos e coleta, seletivo, coleta seletiva e também as variáveis gerais relacionadas aos, ao nosso quadro funcional. No caso da. Justiça Federal de São Paulo, nós temos, é, fazemos o controle né, mensal de todos os itens que foram, que eu citei para vocês, e mensalmente nós alimentamos um sistema, que é o PLS-JUD, do CNJ, com os dados que são oferecidos pelos gestores, que são fornecidos pelos gestores tanto da capital quanto das subseções. E isso também acontece no Tribunal da Terceira Região e em Mato Grosso do Sul. Então, nós temos até o último dia útil do mês para fazer esse, esse controle, para prestar contas desses dados. Esses dados, eles são compilados pelo CNJ e vão parar no Balanço Socioambiental do Poder Judiciário, que é um instrumento de pesquisa. Se vocês colocarem esse nome numa busca vocês vão ver que nós temos os nossos dados lá nesse, nesse balanço anual tá bom bom agora focando então no tema da gestão de resíduos uh, nós temos que então com a publicação da resolução 451 de 2021 a política de, de resíduos sólidos da terceira região então foi implantada tá como que foi construído isso? Nós tivemos inúmeros debates né, entre as sessões judiciárias e o Tribunal, junto com a Comissão de Gestão é, Comissão Permanente de Gestão Ambiental da Terceira Região. Essa, essa esse debate resultou em um evento no leb Nós fizemos uma oficina e a partir dessa oficina o documento final foi produzido e foi remetido à consulta pública e foi publicada recentemente. Está disponível lá na página do Tribunal em Atos Normativos. A oficina: Nós tivemos uma oficina presencial e tivemos é, oficinas virtuais também. Então, a ideia agora é que, para a. Produção do plano de gerenciamento de resíduos sólidos, essa ação seja replicada como foi para a produção da política. Então, que a gente volte a se reunir para pensar como será a nossa política de gerenciamento de resíduos sólidos. Nós temos nessa política os princípios que nós já é, falamos anteriormente, que nós estamos debatendo bastante no nosso curso de gestão de. Que está acontecendo online, né? Esse, esses princípios, então, da responsabilidade comp compartilhada, da cooperação, os princípios é, jurídicos da prevenção e precaução, da rastreabilidade dos resíduos, do controle social, do resíduo como um bem econômico de valor social, e a visão sistêmica, além das diretrizes que são a, a prática das, dos Rs da sustentabilidade. A, a busca por tecnologias limpas, a gestão integrada, a preocupação com o ciclo de vida dos produtos, a redução do volume e da periculosidade dos resíduos, resíduos e a educação ambiental, além de foco nas aquisições e compras de produtos reciclados ou recicláveis, a gestão de resíduos coleta, com foco na coleta seletiva. A integração dos catadores, fazendo assim a inclusão social deles e também a inclusão econômica. Ah, e tem um item relacionado ao código de cores, que é um tema que tem sido é, bastante controverso, porque alguns colegas entendem que não é necessário o código de cores, basta que a gente faça. Uma separação, uma coleta seletiva, uma segregação bem organizada, com, com ampla divulgação. Né? Então, isso é um debate que a gente vai fazer para o nosso plano, que eu acho importante também. Aí, nós temos a logística reversa tá? e a, uma ampla divulgação dos procedimentos. Agora, então, nós temos 180 dias para produzir o plano, ele deve observar. Uh, a questão dos diagnósticos, as etapas de manejo, as metas e procedimentos relacionados à minimização da geração de resíduos e viabilizar a reutilização, a realização de ações de responsabilidade compartilhada e aplicação de medidas saneadoras em relação aos passivos que nós temos. Tá? E nós então tivemos muitas iniciativas, como nós vimos, né? Nós temos é, um trabalho que as sessões têm feito já ao longo dos anos, inclusive com essa coleta de dados que é mensalmente enviada para o CNJ. Mas o que, que a gente percebeu que as ações que foram feitas até hoje elas não garantiram a destinação adequada dos resíduos? Por quê? Que, por exemplo, diversos municípios não têm coleta seletiva, isso já foi colocado também pelos colegas. Né? Em 2019, nós fizemos uma pesquisa pra, é, sobre a gestão de resíduos sólidos nas subseções da Seção Judiciária de São Paulo. E, como resultado, nós tivemos a dificuldade de gerenciamento e tivemos que existem diferentes destinações. Tá? Então, ali vou, esse tema já foi abordado em um outro evento, então eu vou falar muito rapidamente. Uh, nessa pesquisa que nós fizemos em 2019, nós observamos que quase 60% do, das subseções de São Paulo fazem a coleta seletiva, mas que ainda na época havia sete fóruns que não faziam a coleta seletiva. Aí a gente perguntou qual era a destinação. E nós tivemos ali que doação para cooperativas, nós tivemos 47,8% e 12 subseções que destinam para a prefeitura, e a prefeitura faz o repasse para uh, os, os catadores ou destina para uh, o aterro. Nós perguntamos se há coletores de exclusivos, né? Para condicionar papel. E 51% disse que faz, respondeu que faz. Então, ainda tem um percentual grande, né, pelo menos a época, de, de localidades que não separam o papel dos outros resíduos. E a gente sabe que quando a gente não separa o papel dos outros resíduos, pode haver contaminação. E a gente perguntou se a local apropriado para condicionar os resíduos até a retirada pela cooperativa e 78,4% responderam que sim então isso ainda é um tema que a gente vai precisar abordar também no plano perguntamos se há lixeiras coloridas 52 quase 53% responderam que não então um, no caso das lixeiras no átrio né? porque nas nas unidades ficou convencionado desde 2013, quando a Justiça Federal de São Paulo fez a adesão à 3P, de que nas unidades nós teríamos apenas dois cestos, um para recicláveis e o outro para não recicláveis. Tá? Mas mesmo com essa com essa determinação, nós observamos que isso nem sempre foi feito e quando a, existem esses dois cestos para separar os recicláveis dos não recicláveis muitas vezes esses resíduos essa, esses cestos não estão próximos eles estão distantes um do outro então as pessoas acabam destinando no cesto mais próximo o resíduo independente do tipo então aí faltou um pouco de organização também na nossa parte e mais conscientização dos, dos servidores, né? Faltou assim, uma campanha mais intensiva. Foram feitas campanhas, mas eu acho que ela não chegou a atingir todo mundo. Que é um outro desafio, né? Então a gente colocou ali perguntando por que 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 as pessoas não não estavam destinando para cooperativas, aí alguns falaram que não tem cooperativa, outros que desconhecem procedimentos. Então, a gente teve ali uma série de, de respostas que depois a gente vai deixar disponível no, na página da, da sustentabilidade. Por quê? Porque agora nós vamos precisar fazer uma outra pesquisa para o plano de gerenciamento, porque essa pesquisa que foi feita, ela já está defasada. Desde então, algumas coisas já mudaram. Então, como que a gente vai buscar soluções para esses problemas? Né? Então, a gente vai buscar com o nosso plano de gerenciamento, que é um instrumento de gestão. E onde nós estamos? Então, nós estamos na seguinte situação: nós temos as nossas necessidades, que são a coleta seletiva, organizar a coleta seletiva em todas as subseções, e a questão das compras e das compras e dos, das licitações. Então esses dois temas, eles precisam ser tratados no âmbito da gestão de resíduos. Nós temos uma legislação, como nós vimos, bem ampla, e nós queremos chegar ao equilíbrio ambiental. Nós estamos aí no meio do caminho entre a legislação e o equilíbrio. Isso no meu ponto de vista, talvez vocês tenham alguma outra coisa para acrescentar em relação a isso. A ideia é a gente construir esse plano de forma colaborativa, tá? Então, agendando reunião com os gestores administrativos, nos reunindo presencialmente e de forma virtual, como já, temos, já estamos fazendo. Reunir os atores da gestão de resíduos, ou seja, o servidor, o gestor, o magistrado, o estagiário, o, e do outro lado, o cooperado. Então, trazer as cooperativas, como nós fizemos quando nós fomos produzir a política, a cooperativa esteve presente na nossa, nos nossos eventos. Também chamar os terceirizados a participar dessa construção, as cooperativas, porque uma coisa é a cooperativa e outra coisa é o cooperado. Né? O, a cooperativa está ali na parte administrativa, o, o cooperado é a parte humana de quem vai receber os nossos é, resíduos, né? E também o jurisdicionado, porque ele também frequenta nossos fóruns, ele também é partícipe desse problema da dos resíduos. E agora, então, nós estamos na fase diagnóstica, tá? Nós temos aí seis meses para fazer todo o diagnóstico, isso a gente deve fazer agora. E aí, depois poder partir para o planejamento. Então, a gente vai observar ali é, quais os critérios que a gente precisa para fazer a segregação, a coleta, a armazenagem, o transporte tá, desses resíduos e a destinação final é, adequada. E nós sabemos que existem muitos pontos que precisam de atenção. Né? Uh, então, a gente teve essa pesquisa né, que apontou essa situação. E. Nessa fase diagnóstica, a gente vai precisar pensar em alguns pontos que a serem abordados tá? na pesquisa. Então, a gente vai ter precisado da descrição dos edifícios, do comportamento local de cada edifício, das dificuldades vivenciadas naquela localidade, os tipos de resíduos que são gerados nas diferentes localidades os pontos de melhoria que são observados por quem conhece a realidade local as necessidades de conscientização e capacitação que em cada localidade ela pode ser diferente e a destinação dos resíduos e outros pontos que serão então é, levantados por todos nós tá? Aí nós temos, então, que pensar na questão dos catadores, da prefeitura, da cultura local, do destino, da segregação, do consumo e da conscientização. Aí a gente, eu repasso para vocês a pergunta: que outras questões você entende que devem ser abordadas na pesquisa? Vocês podem colocar no chat, tá? Em relação às ações de documentação, no caso da Sessão Judiciária de São Paulo, a sessão que eu faço parte é responsável por algumas ações. Então, quais são as ações que são, estão sob minha responsabilidade? Apresentar o tema em oficinas e nas mídias, instruir o, o expediente próprio para tratar do tema, o que já foi feito, aplicar os questionários, mas os questionários que vão ser construídos de forma colaborativa. Fazer a parte de solicitar né, a produção de material de divulgação. Fazer o contato com servidores através de, dos meios que existentes, como os e-mails em massa. Alimentar o sistema, o painel BI, com os dados que são enviados todos os meses pelos gestores. Então, uh, criar o projeto. Convocar os interessados e quais são os próximos passos? Organizar reuniões, propor oficinas e ouvir os atores, entre outros. No plano de gerenciamento, nós poderemos ter ali a constituição de comitês tá? para fazer proposição de soluções. E também. As subseções podem se reunir em polos para discutir as suas questões, as suas peculiaridades. Nós teremos que a Comissão Permanente de Gestão Ambiental vai coordenar esse trabalho e vai uh, fiscalizar de certa forma, né? E que nós teremos que fazer a revisão permanente obrigatória a cada dois anos. Para finalizar, eu vou colocar aqui um, dois vídeos, eu espero que eles, que vocês consigam é, ouvir, tá? Se não tiver, o som não tiver aparecendo, vocês me avisem, por gentileza, tá bom? Então, a gente tem aqui, na, na, a, a sessão socioambiental, juntamente com o NUX, que é a sessão de comunicação, é, visita, visitou, né, a... A cooperativa chamada Corperleste, que é a cooperativa que atualmente recolhe os resíduos em São Paulo. E eu destaquei na, no material que eles produziram dois R's da sustentabilidade. Um deles é o R da responsabilidade social. Então, para finalizar a minha fala, é trazer essas, essas duas falas é, como uma forma de sensibilização. Tá bom? Então, eu coloquei aqui, para além dos cinco R's da sustentabilidade, a Justiça Federal da terceira região tem priorizado outros R's, como é o caso da responsabilidade social. Então. Só não sei se vai rodar. Oi. Tá. Mesmo mesmo ele não estando no YouTube. Ah, eu tenho que compartilhar notícias. Eu tenho que parar de compartilhar, então. Tá. Tá bom, só um minutinho. Vou tentar. Se eu não conseguir, então, paciência. Tá, então eu vou compartilhar de novo. Na hora que eu estou compartilhando, é... No próprio Teams, né? Hum... Não, espera aí. Tá, sim. Ah, incluir som, pronto, já achei, querida. Muito obrigada. Obrigada. Era isso que eu já tive dificuldade em outros eventos. Obrigada. Vamos lá, de novo. Atuada no bairro de São Mateus, a Cooper Leste possui 76 cooperados que fazem da atividade de coleta, separação e venda de recicláveis, o um meio de sustento próprio e de suas famílias. Isso eu pago minha água, pago luz, pago, compro a comida, a minha filha, a Fernanda, está fazendo o cursinho de, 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 de dirigir, né? Pra, Amanhã depois vai ser alguém, a Carla ela tem filho, ela tá cuidando do filhinho dela. Então é muito importante para mim. Aqui as portas abriu, não só para mim como para minhas filhas. E eu aprendi muito o que é material. E eu aprendi muito a trabalhar aqui como nos fóruns, ser bem recebida também, que eles sempre me trataram bem nos fóruns que eu fui. Aqui também os cooperados é muito bom. Todos são alegres, nunca entrei num emprego de tanta alegria que a gente pode ganhar pouco. Mas a felicidade aí dentro é grande. A Justiça Federal de São Paulo monitora a geração de resíduos e busca destiná-los de forma correta, preservando o meio ambiente. Para isso, é fundamental o trabalho de parceria com instituições e cooperativas de reciclagem, além do envolvimento de todos os servidores. Bom, esse é um dos vídeos então relacionado à responsabilidade social, e aí agora eu vou compartilhar então o o vídeo que fala da responsabilidade, o sétimo R, que é a responsabilidade pelo destino dos resíduos, né? Então, a reflexão sobre este R tem sido muito explorada: diz respeito à responsabilidade pelo destino efetivo dos resíduos após saírem da instituição. A coleta da Cooper Leste atende um cronograma definido pelas diversas áreas administrativas de cada unidade da JFSP. Para se ter uma ideia do volume, no mês de agosto, foram coletados cerca de 32 toneladas de resíduos. Esse trabalho da Justiça Federal, ele, ele se dá mês a mês. A gente faz um contrato de seis em seis meses, né, um termo de acordo, de parceria, né? E a gente começa a retirar, de segunda a sexta eu faço, são nove fóruns, incluindo o galpão lá da, da PW, né, onde dá bastante sucata. É, todos os material que são recicláveis, eu tenho a obrigação de tirar lá da Justiça. É, feito como doação, né? Então eu pego o caminhãozinho aqui, de manhã saio fora, chego uma hora da tarde, duas horas, e volto de novo, no, quando tá muito apertado lá, que eles me chamam bastante, né? eu costumo não falhar. Às vezes não dá de eu ir naquele mesmo dia, mas no dia seguinte já estou lá cedo. Então é dessa forma que eu trago o material. É, ele vem misturado, grande parte dele vem misturado, outra parte já vem mais limpo, né? Que é o, a gente chega aqui, já põe no local certo de comercialização e ajuda bastante a gente esse material da justiça. <music> Bom, esse material completo, ele está na no YouTube, tá? Se você entrar lá em JFSP Vídeos, visita a Cooper Leste, você vai, pode assistir a íntegra da, dessa desse vídeo desse, que foi feito em 2019, tá? Então, para finalizar a minha fala, eu queria colocar para vocês, então, que... Na produção do plano, a gente tem aí fases que são importantes, né? Que a gente vai fazer a, a ideação, a construção do plano, a execução e depois a avaliação dele. Tá? Eu quero agradecer né, a vocês por terem me ouvido. E agora eu abro a palavra, então, é, com a seguinte pergunta. Vou parar de compartilhar aqui, então, a minha tela e volto até vocês, assim, já me desculpando aí pelo pelo tempo, né, de exposição que foi bem longo, mas que era necessário porque a, a partir de agora, nós, nos próximos seis meses, vamos focar nas fases, então a gente vai focar na fase uhum. diagnóstica agora, nesses próximos dois meses. Depois, nós devemos ter um outro evento para tratar do planejamento, da produção desse plano, e, e depois a gente, então, vai partir para é, a avaliação né, desse, disso que foi planejado, para que ele possa ser, então, a partir... É, é, daqui a seis meses ele possa ser publicado e entrar Nossa. em execução. É, eu já vi que tem algumas falas aqui no chat, eu não sei se eu vou conseguir entrar. Eu queria saber, Rogério, tem alguma pergunta que foi feita no, nos fóruns, alguma coisa que você queira destacar? Lá no, no JFSP Vídeos não teve nada, e aqui no nosso chat teve alguns comentários. Tá. Sobre os comentários, depois não. Depois eu posso ver os comentários, tá? Eu queria saber se tem algum destaque é, para alguma pergunta específica. Então, uh, para as pessoas que estão é, presentes aqui, nós temos ali, deixa eu ver, nós estamos, estamos em é, nós estamos em umas 15 pessoas aqui, né, mais ou menos. É, eu queria, então, já aproveitar que nós né, temos, acho que ele dito que dá para abrir a palavra aí, eu gostaria que vocês é, colocassem um, um pouco é, o que vocês acharam né, dessa, dessa apresentação, assim, da nossa realidade né, na, na Justiça Federal da Terceira Região, e também que, que colocassem o que vocês acham que a gente pode é, implementar na fase diagnóstica, além de questionário? Que outras formas a, a gente pode ouvir os atores, todos aqueles atores, além de fazer um, uma enquete, uma pesquisa? Porque isso vai ser feito e nós vamos trabalhar esse conteúdo de, de, de forma conjunta. Sérgio levantou a mão. Sérgio? Eu? Tudo bom, César? Bem-vindo. Tudo bem, obrigado. Parabéns pelo evento. Obrigada. É, é que você perguntou se tem alguém que fez pergunta, a Célia fez uma pergunta a respeito da rastreabilidade do resíduo, sobre a responsabilidade da destinação que a cooperativa vai dar aos resíduos, né? A responsabilidade que a Justiça Federal teria em relação a essa destinação, né? Que, é, que já seria posterior à fase de seria a disposição final, digamos assim, né, que Sim. a cooperativa vai dar os resíduos depois que a justiça deu destinação para ela. E o é, Fernando Ferreira ele pergunta sobre a possibilidade de destinar os resíduos recicláveis para cooperativas, já que a prefeitura não tem. É, é, sistema de coleta seletiva implantado no município. Era só isso que eu queria observar. Qual, qual foi a primeira pessoa que perguntou, Sérgio? Célia Regina, Consenza. Ah, tá. Obrigada. Co, co, desculpa, Cosenza. Tá, Acho que é séria, essa, a né? Tá. Obrigada, viu, Sérgio? É, bom. É... Pela experiência que eu tenho né, em relação ao trabalho com a cooperativa, nós temos que, de acordo com a política nacional, nós temos responsabilidade em relação ao destino final, para onde que esse é, resíduo efetivamente vai depois que a gente segrega. Né? Então, eu faço uma pergunta para vocês. Uh, quando você descarta, quando você passa no, no, no Rio Tietê, no rio Pinheiros, não sei se isso ainda tem, que faz tanto tempo que eu não saio de casa que eu já nem sei mais como que tá isso. Mas quando você passa num rio que está cheio de pet, você olha para aquelas pets, você fala, que horror, como as pessoas são descuidadas, como as pessoas descartam as coisas que vão parar no, li no rio, que absurdo, né? Todo mundo já pensou isso, eu já pensei, todo mundo que eu conheço já pensou, na é verdade? Você tem certeza absoluta de que nenhum daqueles pets já te pertenceu um dia? Tem? Certeza absoluta. Olha, daquilo que está no rio, nada, não tem nada, nenhum item ali é meu. Nenhum item passou pela minha vida. Nós não temos, né, gente? Infelizmente, às vezes, quando eu, eu não gosto muito de jogar resíduo em lixeira pública, mesmo quando a prefeitura faz coleta seletiva, sabe por quê? Porque quando você joga o resíduo ali na lixeira, às vezes a, a, a lixeira já está quase cheia. Você coloca o seu resíduo, principalmente quando ela tá muito cheia, eu fico mais impactada ainda. Eu penso assim: basta que caia uma chuva muito forte, esse resíduo vai parar no chão. Porque aquela lixeira não vai aguentar. Basta que um catador, à procura de latinhas, que é o ganha-pão dele, revolva aquele lixo e esse lixo vá parar no chão e, posteriormente, no rio. Basta que algum animal, um cachorro, sentindo o cheiro de alguma coisa ali, re revire aquele lixo e ele acabe saindo do, do controle. Então, gente, a gente não tem controle sobre o destino final de nenhum resíduo, mas a gente tem que focar em ter cada vez mais o controle. Então, sempre jogar os nossos resíduos uh, em locais que a gente sabe que realmente vão ter destinação correta. Então, por exemplo, no Japão, não tem lixeiras nas ruas. No Japão, se você produzir algum lixo na rua, você vai ter que colocar dentro da sua bolsa e levar para sua casa. E eu tenho adotado essa prática, sabe, na medida do possível, de, de quando eu posso, eu não jogo resíduo em qualquer local, principalmente lixeiras de rua, mesmo em São Paulo, que é uma cidade que tem coleta seletiva e tudo mais. No caso das cooperativas, o que, que eles falam? quando a gente fez essa última visita lá para eles, nós nós fizemos perguntas, questionamos, né? temos todo um material aí para divulgar. E, e eles falam o seguinte, se a gente misturar muito, se a gente não fizer a separação da forma melhor possível, corre o risco de que esse, de que esse resíduo, mesmo a gente, a gente segregando, ele vá parar no aterro sanitário. Então, isso até responde aí algumas... É, Algum, alguns debates que a gente teve no curso, no curso virtual que está acontecendo, nós estamos na segunda turma aí do, do curso para toda a terceira região, que é a de que basta a gente ter dois coletores e separar em um e separar no outro? Não, infelizmente não. Então, a gente ainda está naquela fase de, de juntar papel com outros resíduos, então ainda tem gente que mistura, e aí. Vai engordurar, vai sujar e o papel vai ser, é, vai acabar indo para o aterro sanitário. Mas a gente tem uma outra questão que é a qualidade do nosso, do nosso resíduo. Né? Então, teve cooperado que. É, a gente fez uma pesquisa para eles avaliarem os, os resíduos de cada unidade de São Paulo. É, nós acabamos interrompendo por causa da pandemia, então eu não consegui ter uma conclusão. Mas o, o, aí eu fazia assim carinhas, né? triste, normal e feliz. E a maioria e... deu feliz, eles adoram o nosso resíduo, ele é muito bem separado, eles gostam do papel, que ainda é né uma quantidade muito grande de resíduo que a gente produz. E para eles tem um valor agregado muito grande. Eles chamam o nosso papel de filé, para vocês terem uma ideia. Mas é, um cooperado citou que tinha uma, uma agulha, uma, uma seringa com agulha dentro do res, no meio do resíduo. Olha o perigo, né? E, e uma outra coisa que eles falaram que a gente precisa tomar cuidado com o resíduo. A gente precisa lavar o resíduo, gente. É, a gente tem que pensar na água, né? Mas é claro, eu sempre falo, né? Se você Consumiu uma marmita e você vai lavar sua mão ali? Usa essa água da lavagem para tirar o restinho e jogar lá no cesto. Mas se não for possível, usa o seu guardanapo e retira todo o, o, o resíduo antes de descartar. Por quê? Porque quando eles pegam a, a marmita e ela está cheia, fechada, eles jogam ela no, no lixo convencional que depois vai para a prefeitura que vai para o aterro. Se a gente coloca papelzinho, guardanapo, dentro do copo, eles não tem como, eles usam uma luva grossa, eles não tem como tirar aquele papel de dentro da luva, de dentro do copo, para descartar corretamente. E é, não é que eles não querem, eles não têm tempo. Vocês viram pela imagem como que é grande o galpão. Ali nós temos os resíduos da justiça e tem os resíduos da prefeitura. E eles têm um prazo para se desfazer desse resíduo, senão a prefeitura não manda mais para eles. E se, se eles começarem a. se eles não separarem com agilidade, a prefeitura para de mandar. E o fornecedor, a, a, o comprador do produto deles. Olha a qualidade do resíduo deles. E se aí se o comprador, o reciclador, ele, ele chega lá para ele, um monte de copo cheio de papel dentro, um monte de marmita suja, ele não vai mais comprar da cooperativa. A cooperativa vai perder um, um comprador. Então eles têm que, eles estão eles ganham mais ou menos um salário mínimo. Cada um deles ganha um, assim, às vezes até menos que o salário mínimo. Então eles não, eles não podem perder tempo perder cliente sabe então a gente tem que é, tomar esses cuidados então que que respondendo à pergunta da Célia a restrabilidade ela precisa acontecer a gente tem que rastrear o, o, o resíduo desde a hora que ele é produzido, até a destinação final que ele faz. E, na verdade, a gente tem que fazer todo o caminho do lixo, como a gente viu, desde quando a gente opta pela compra, se vai ter logística reversa, se não vai optar por, por, por produtos que tenham logística reversa. E aí tem toda essa discussão para fazer. Mas quando a gente está ali com resíduo já produzido, a gente não pode descartar para qualquer pessoa. Você não pode. É, passou um catador na rua, você entrega para ele. Porque o catador na rua. Ele também está de olho no que ele vai ganhar. Então, se você dá um, um resíduo para ele que só é volume, que ele não vai ganhar nada com aquilo, ele vai deixar ali na esquina e vai levar só o que interessa. E aí você vai criticar o, o catador? Não. Ele não tem a consciência. Ele está pensando, ele olha o resíduo como um ganha-pão. Não necessariamente ele tem consciência. Por exemplo, no caso da Copa Leste, eu percebo que eles têm bastante consciência. Mas não é o que acontece naquele catador, o carrinheiro, né? o catador de rua, não necessariamente ele tem essa consciência, porque ele tá, é o ganha-pão dele. Né? E então a justiça precisa. Ter esse cuidado, tanto que quando a gente tem uma cooperativa nova em São Paulo, a gente vai visitar a cooperativa antes de fechar o termo de, de parceria, para ver se eles têm as condições mínimas adequadas de, de, de trabalho, de acondicionamento, do, do material. Então, a gente tem que fazer essa. tem que rastrear isso. Né? É uma responsabilidade que a instituição tem em relação ao lixo que está gerado. Agora, nós, isso é instituição, agora nós, enquanto servidores, né? enquanto. Atores neste processo. Nós também temos que pensar que não basta a gente segregar corretamente, porque isso não vai resolver 100%. O problema. A justiça está fazendo a parte dela que é olhar. A cooperativa ela é, está ela, ela fazendo o trabalho certinho, ela está é, realmente fazendo a separação, está se empenhando, está vindo buscar com regularidade que é, que é determinada. Mas e nós, consumidores? Nós Produtores de, de resíduos. Nós estamos fazendo o melhor, nós estamos dando o nosso melhor na hora de descartar, e nós, gestores. Nós estamos é, empreendendo os esforços para implantar aquilo que a administração está propondo, por exemplo, duas lixeiras, uma com saco preto e a outra com saco de qualquer cor, as duas próximas, com, com eti etiquetadas. Nós estamos fazendo isso? Nós estamos orientando o pessoal terceirizado para não misturar tudo depois? Sabe? Então, é, é realmente, é, é um, uma discussão importante. Célia, eu não sei se eu respondi a sua pergunta, tá? Aí, respondendo a pergunta do, do Fernando... Fernando, quando a prefeitura não tem... Quando a prefeitura não tem... É, é, não faz esse trabalho a cooperativa precisa estar regular é a única coisa a gente está tentando diminuir o máximo as exigências mas tem algumas exigências por conta da lei de licitações inclusive que a gente não pode deixar passar entendeu então ela precisa estar regularizada é, a gente pode destinar cooperativas né e a minha sugestão é que as subseções que não têm catadores organizados que não tem cooperativas organizadas, ou que, não, ou que a prefeitura não faça esse serviço, que se unam para tentar é, encontrar uma solução. Num, num evento anterior, uma pessoa sugeriu, eu achei uma sugestão muito legal, é, porque a pessoa falou o seguinte, que tem cooperativas que tem dificuldade é, para... Eles não sabem como faz para regularizar a situação deles. Então, da gente criar uma força-tarefa aqui entre nós, é, de que... que ensinasse essas cooperativas como elas fazem esse cadastramento, desse esse apoio técnico, sabe? Então, isso é um trabalho que eu acho que seria muito legal de ser feito. E isso é uma coisa que a gente pode pensar agora nessa fase diagnóstica, nessa fase de construção do plano, como que a gente poderia fazer isso, né? Então, por exemplo, a gente tem lá o seu Domingos, que é um cooperado, esse que falou no final, ele tem muita experiência com essa parte de documentação e ele poderia ajudar a gente a, a, uh. nas subseções onde não tem cooperativas, ele lá a gente vai com ele ele senta com esse pessoal explica para eles a importância como que é bom, como é que é importante regularizar a situação né? então é, são pontos assim que eu acho que por isso que a gente precisa fazer esse trabalho colaborativo né? eu não teria essa ideia sozinha eu não fui eu que tive, foi alguém que agora eu não sei dizer, mas eu vou procurar, que, que colocou essa possibilidade. Então, eu acho que a gente precisa pensar nisso, né? Uh, Mais alguém gostaria de falar? Eu posso falar? Claro, com certeza, dona, seja bem-vindo. Bom dia a todos, eu estou com um problema no, no meu notebook, e então às vezes está saindo. É não, eu só estou querendo passar a experiência de São João da Boa Vista. Ah, nós temos um, um exitoso, um programa exitoso de reciclagem e um convênio com a um acordo de cooperação com a cooperativa local de reciclagem. É, mas eu tive que pôr a mão na massa e até a dispende o meu pagar a regularização tributária que foi pouquinho não, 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 não fiquei mais pobre não é a regularização tributária da cooperativa mesmo ela tendo um escritório de contabilidade eles não a arrecadação deles não paga o escritório de contabilidade eu queria também colocar se me permitissem eu sei que tá já tá na hora mas há um terceiro ator aí dentro dos fóruns, que é a, a famosa uh, terceirizada de limpeza, que ela, no contrato, já no contrato com a Justiça, ela deveria já fazer o papel dela na agenda, na nossa agenda de sustentabilidade. E a empresa de manutenção predial, que eu não sei se nesse novo contrato é em é, relação à destinação de lâmpadas, né? com relação ao toner não com relação ao toner a empresa de off ela está recolhendo não tem problema é lâmpada e pilha né é, sobre o convênio com as cooperativas é importante lembrar também que nós temos um limite é, o limite é sobre a destinação da gestão documental da massa de gestão documental hoje né então esse limite poderia ser ampliado e eu sugeri também ali no campo das, das, da, dos comentários, é, o convênio com as prefeituras. Em razão da própria legislação, as prefeituras deveriam ter um plano de resíduos até 2 de agosto, a maioria das prefeituras. Então, se a gente fizesse uma atualização de qual prefeitura? A prefeitura de São João da Boa Vista tem, tem tudo. É, qual prefeitura? a Justiça Federal fizesse um convênio nesse sentido de descarte dos seus resíduos. Era só isso. Desculpe a, a delonga aí. Imagina, Donis. A fala é sempre bem-vinda. Olha, se alguém mais gostaria de falar? Que daí depois eu, eu comento. Nós temos mais alguns minutinhos, tá? Se vocês... Fiquem à vontade para falar, que nosso evento termina às 11h30. Então, ainda é possível colher algumas falas. Eu gostaria que outras pessoas falassem, porque eu já falei demais. <laughs> Cida? Oi. Eu posso só colocar para os colegas também, para eles é, verificarem. Existe uma associação chamada ANCAT. .org.br Essa associação é a Associação das Cooperativas de Reciclagem. É, salvo o maior juízo e um engano, eles dão uh, eles ajudam as cooperativas a se <laughs> uh, se formarem. Tá bom? Tá bom. Obrigada, Donis. Sérgio, você quer falar? Eu Donis. quero. Então fala, você tá com de ligado, Eu pode quero. Falar. Eu não sei quanto tempo que a gente ainda tem. É, não quero tomar a palavra o tempo dos outros né, que, que queiram se manifestar, mas eu queria é, só reforçar meu ponto de vista a respeito da coleta simplificada. Importante. Que a gente pode separar simplesmente em recicláveis e não recicláveis, só que no caso de recicláveis, existe a possibilidade de você ter mais duas: que seria o reciclável molhado e o reciclável seco. É, em relação à disposição final, a nossa responsabilidade sobre a disposição final, é, concordo com todas as falas e observações do chat e dúvidas, né? Eu acho que são, que são pertinentes. É, eu acho que a gente pode tomar é, mais, é, ter mais preocupação com relação aos materiais menos é, que têm menos valor. Então, por exemplo, ou que são mais difíceis de serem reciclados aqui. É, onde a gente mora, onde eu moro, a gente tem facilidade para reciclar papel, papelão, é, latinha de alumínio, né? isso aí em todos os lugares, e tem dificuldade de reciclar vidro, reciclar isopor. Então, esse tipo de, de, rastreabilidade, de preocupação com a rastreabilidade, talvez a gente tenha que ter mais é com esses materiais que são menos valiosos, né? É, evitar de, de, de privilegiar alguns catadores com, com, com os materiais mais nobres e deixar só a, a parte mais espinhosa e, e, mais, e menos valiosa para as cooperativas é, e, e de fato acho que os catadores eles, é, se a gente precisar de, é, dispor né, destinar para um catador de rua alguém que esteja passando papelão e, e latinha por exemplo é, o papel, é, isso daí é quase certo que eles não vão desperdiçar. A preocupação maior são com esses materiais menos valiosos. Tá? E com relação às terceirizadas, eu concordo que tem que ter mesmo no, no, no contrato de, de prestação de serviço já essa previsão é, de que eles sejam treinados. Fechou eles o seu som. Tem. Alô? Ok, está funcionando. É, então que eles tenham, eles sejam, eles tenham certificação que a empresa tenha uma certificação nesse sentido e que os próprios é, ser, é, funcionários tenham certificação. E uma das minhas propostas é fazer é, o treinamento, já que a gente está começando. Então, enquanto os contratos estão em andamento e a gente está se treinando, então seria interessante, talvez, a gente compartilhar essa, esse aprendizado com eles e, e, se for possível, a própria Justiça Federal fornecer um certificado de participação ou de treinamento, dependendo do desempenho de cada um deles, do interesse de cada um deles, de um encarregado ou de uma equipe, e já e eles já saem com a certificação, já é um estímulo para que eles. É, Trabalhem é, de, né, de uma maneira mais, é, mais alinhada né, com, com a nossa necessidade. Por último, eu queria é, propor: porque você, a Cida, fez a exposição a respeito do, do PGRS que nós vamos elaborar, e a primeira etapa é o diagnóstico. Eu não entendi se a gente tem seis meses para fazer o diagnóstico ou se a gente tem seis meses para fazer o plano, entregar o plano, né? Então, a parte do diagnóstico, ela, uma uma da, dos quesitos lá é identificar os tipos de resíduos, né? É, essa identificação, ela seria interessante ter a quantificação, né, desse tipo de resíduo, para a gente poder saber quais são as nossas necessidades. Eu tenho uma experiência local aqui, eu fiz a gravimetria da sessão da subseção, onde eu estava lotado na época. E, então eu tenho esses dados, né? E que são bastante. É... Eles são importantes, eu diria, porque eles, ele pode dizer quais. O que, que a gente precisa? A gente precisa mais de, de, de destinar papel? É mais é plástico? É, enfim, tem muito orgânico? Não tem. Então, esse tipo de técnica para identificar se chama gravimetria. Ele é fácil de fazer, só que é trabalhoso. E tem que ter um espaço também adequado. Então eu, eu gostaria de poder ter a oportunidade de discutir, talvez apresentar essa técnica em uma outra oportunidade, para porque eu acho que seria importante fazer. E me disponho, inclusive, a auxiliar as demais subseções a fazerem, né, essa esse diagnóstico. E era isso que eu tinha para falar. Ai, muito bom. Gostei muito da participação de vocês, viu? Ah, assim, não vai dar para aprofundar em nada, mas assim, é só para a gente fechar, então, a, a nosso debate de hoje em relação ao, às, às coisas que o Adoni falou, essa, além desse dessa associação que você comentou, Adonis, eu tenho conversado com a Fabiana também, de uma outra ONG, como uma Possibilidade de, de destinação nos casos das, das, das subseções onde não há coleta seletiva e a prefeitura não faz o trabalho que ela está sendo remunerada né, para fazer minimamente. Eu acho assim: por, por menos que o valor que, que, a, que a prefeitura receba para fazer a gestão de resíduos, ela tem que prestar contas à sociedade, né? ela não pode simplesmente pegar o resíduo da gente e, e, e destinar para o lixão, né? Eu acho que a gente está na hora de a gente acionar, fazer essa, esse intercâmbio, sabe? Com as, com as prefeituras, com ONGs, chamar para o diálogo essas pessoas. De repente, a gente consegue, sabe? De repente, ao invés da gente ter que ir atrás dos, cooperar, do, do, dos catadores e tentar organizar eles minimamente, como a Dona Esther é, citou aqui... A, o exemplo dele, e tudo, a gente pode fazer, é, conseguir sensibilizar a prefeitura local de que ela faça isso, e com o nosso apoio, com o nosso trabalho, com a nossa participação e tal, né? Então, a, a gente está pensando em alternativas, que a gente vai propor agora também, depois da fase diagnóstica, a gente vai ter essa fase. Respondendo, Sérgio, a sua pergunta, são seis meses para entregar pronto. Então, eu penso que agora a gente tem um mês, um mês e meio, para a gente fazer a fase diagnóstica e, e, e fazer o relatório e apresentar e já marcar um outro evento. E aí, sim, num formato mais de workshop mesmo, com, com a participação ativa das pessoas, a gente pode estar usando o, o Miro, outros recursos, para que as pessoas participem ativamente dessa construção. Como a gente fez lá na criação da política, a gente pode chamar também a cooperativa para participar online. E, e aí, nessa construção, vai sair o documento. Aí, o documento pronto, ele vai ser revisto por todas as, as subseções. As subseções que acharem importante se reunir em polos vão poder fazer isso nesse período. E, uma vez que esteja aprovado por todos nós, aí a gente vai submeter à diretoria do foro. Isso de cada sessão judiciária. Né? Mas nada impede que a gente faça essa construção de forma colaborativa. Então, a gente não precisa separar a Sessão Judiciária de São Paulo, separar. Mas a gente pode fazer todo um trabalho junto e, na hora de construir o documento final, a gente vai construir de acordo com a realidade da Sessão Judiciária tá? própria. Então, a, qual que é a minha sugestão de encaminhamento? É, ah, Sérgio, sim, gostaria muito que você fizesse uma palestra sobre essa técnica, a gente pode incluir esse nesse planejamento que nós vamos fazer agora nos próximos seis meses de trabalho. Alguém levantou a mão, acho que é Fernando, se não me engano, pode falar, Fernando. Bom dia, pessoal, bom dia, Cida. Bom dia. Cida, bom dia. Eu coloquei uma última perguntinha no chat, eu não queria te interromper, ah, mas como sim. você está encerrando, eu falei assim, ah, vou, vou colocar a pergunta, que eu acho que é claro. pertinente ao assunto. Claro. Se você puder responder por gentileza, ou alguns colegas também, enfim. Eu te agradeço. Você não quer colocar de novo, por favor? Porque eu não vou achar aqui, Fernando, eu sou meio ah, atrapalhado. Eu, eu posso fazer, eu posso fazer aqui por aqui mesmo. É, não, é a questão da prefeitura. É, a gente, eu perguntei para você, no caso de cooperativa, né, existe aí uma necessidade né, dela de, de estar regular, enfim, para se poder fazer uma entrega de resíduo, mas no caso... De prefeituras que façam o recolhimento, aí eu coloquei como exemplo o resíduo eletrônico, se no município a prefeitura recolhe, a subseção ela tem autonomia para entregar esse resíduo? Ou seja, eu tenho resíduo eletrônico, eu vou dar o um caso aqui de Guarulhos, que é onde eu trabalho. A gente, é, por exemplo, depósito judicial, ele gera muito resíduo eletrônico, porque tem muita distribuição de equipamentos e tal. Esse resíduo está sendo é, guardado, a gente, porque a gente não tem a coleta de cooperativa para isso. Mas eu preciso, uma hora eu vou precisar liberar esse resíduo, porque eu estou acumulando resíduo. Se a prefeitura de Guarulhos, por exemplo, ela, eu faço recolhimento, você pode depositar aqui que eu recolha esse tipo de material, essa sucata eletrônica. Eu quero saber assim: a subseção, ela tem autonomia para isso, eu posso entregar isso? Ou tem alguma formalidade aí que tem que ser feita? Nesse meio, nesse meio caminho aí. Entendi, Fernando. Então a resposta ficou incompleta, né? Olha, sim, precisa. Ah, para você destinar. Fazer, você pode fazer uma doação avulsa para uma cooperativa. Mas, se você fizer isso regularmente, você vai precisar ter um termo de acordo com essa cooperativa. Por quê? Porque você precisa saber se essa cooperativa, ainda mais quando no caso de eletrônicos, né? No caso de eletrônicos, a cooperativa ela precisa ter algumas certidões, uns, alguns certificados, que ela realmente a forma que ela manuseia esse, esses resíduos, o controle, a questão da saúde, tudo isso precisa ser visto. Então, a, a gente tem a minha sugestão em relação por ser Guarulhos, a gente tem um convênio com uma cooperativa de, de de eletrônicos, que agora nós vamos é, reativar. Nós estamos começando um novo processo de, de, para fazer um termo novo. E essa cooperativa, ela pode atender o estado todo, ela não é só para capital. Só que, por que, que eu não divulgo isso? Porque. A, primeiro, porque já acontece naturalmente. Tudo que vai para o desfazimento lá para a PW vai para essa cooperativa. Tudo. De eletrônicos, né? Mas Uh, para a gente fazer, para eu divulgar isso, ó, todo mundo do estado inteiro pode mandar os resíduos eletrônicos para São Paulo, a gente tem que ter uma logística. Eu não posso, enquanto sessão de sustentabilidade, fazer isso sem ter assim, uma organização prévia, uma logística. Por quê? Porque vai depender de transporte, sabe? Vai ter um custo, então, o transporte. Será que a gente consegue fazer junto com, outras, com outros, outros serviços que a administração faz naquela cidade e daí trazer esse resíduo para cá? Uh, ou. Não. Uh, então é complexo, dá para fazer. Né? Seria é, muito complexo, complexo, né? É complexo, Seria complexo mas é. dá para fazer, fazer. Agora, no caso de você ter uma única doação no ano, você pode fazer um acordo com uma cooperativa, que, inclusive Guarulhos essa cooperativa que atende São Paulo acredito que ela vá buscar em Guarulhos porque a gente fez uma campanha antes da pandemia. E nós colocamos caixas em todos os fóruns e os servidores trouxeram os seus resíduos eletroeletrônicos de casa. E ela levou tudo. Deu, eu não me lembro agora a quantidade, me fugiu, mas foi uma quantidade bem grande, embora não tenha sido é, tenha sido menos do que eu imaginava, né? Mas foi uma quantidade assim bem bacana, né? E eles passaram com os caminhões, tanto para deixar a caixa, como depois para retirar, depois de um mês, mais ou menos, que a gente deixou essa campanha ativa. Nada impede que, que essa cooperativa faça um convênio específico com vocês. Considerando que a gente até tem um convênio, ela pode ir buscar nas, na, nos municípios limítrofes, assim, que são mais fáceis, que eu acho que ela teria mais facilidade, não seria, teria um custo alto. A gente poderia, ir até, se vocês quiserem, eu posso fazer esse, essa mediação, né? Agora. Uh, de qualquer forma, qualquer resíduo que você vá doar, você precisa ter a certificação do, do destino. Então tem que ter um termo, sabe? Não dá para a gente fazer. E olha, alguém, acho que foi o Adonis que falou em relação à gestão documental. A gestão documental é um dos meus menores problemas em termos de gestão de resíduos, porque a gestão documental ela já existe há muitos anos, ela é muito bem organizada. E o pessoal tem é, o volume de, de papel que vai para a cooperativa é bem significativo em relação aos outros resíduos. Então respondendo à pergunta de vocês que eu fiz aí no início, né, que vocês devem ter colocado no chat, o nosso maior volume ainda é o papel, apesar da digitalização. Ainda é o papel. E o papel, vamos ver, agora, isso até antes da pandemia, vamos ver agora os relatórios de 2020 já foi totalmente atípico, né? Vamos ver, vamos ver como será daqui para frente. Mas a, com a digitalização, a gente também tem o, o acervo de que foi digitalizado, que também vai para cooperativas. Né? E que mais? É, acho interessante a gente trabalhar com todos os tipos de resíduos, inclusive os menos valiosos, acho que são pontos importantes para a gente debater aí nas próximas oficinas, né? Essa identificação, a forma que a gente vai separar, se a gente vai fazer essa coisa dos, dos dois tipos e tal, isso tudo a gente vai ter que, que, que fechar né? esse, esse, esse assunto. E isso a gente vai fazer aí nos, nos próximos eventos, tá? Então, para finalizar o. A, minha participação nesse evento, agradecendo aí a todos pela participação. Eu vou fazer a seguinte proposição, tá? Eu tenho o, a pesquisa que nós fizemos em 2019. É, eu vou compartilhar nos espaços onde houve é, é, eventos aqui no Teams. E me desculpe se você receber mais de uma vez, porque eu vou ter que fazer isso porque alguns estão aqui e não estavam em outros eventos e, e vice-versa. A minha sugestão é que vocês baixem esse documento, façam apontamentos, e aí eu vou fazer um cronograma com datas para a gente apresentar esses, essas sugestões. Aí depois a gente pode fazer reuniões com as pessoas que fizeram sugestões, né? para a gente fechar um, um. Pode ser até pelo WhatsApp, ou pode ser só pelo chat do Teams, né? para a gente fechar um modelo de pesquisa. E, e, e aí, para é, finalizar mesmo de vez, eu vou falar para vocês o seguinte: eu vou fazer um, eu vou disponibilizar aqui no chat um, um mapa, um, um como é que fala, um painelzinho, um mural, para vocês é, darem uma sugestão. Tá, então, nós já vamos começar a trabalhar coletivamente. Então, eu vou postar aqui um link, você só tem que clicar no link, eu vou dar as instruções de como que você participa, você vai ter que escrever um texto. Tá? Então, você vai dizer o que você acha que deve ser perguntado na fase diagnóstica e você também pode aproveitar e já falar que outras ações você acha que a gente pode fazer, além de pesquisa. Então, o que mais a gente poderia fazer para ouvir as pessoas da Justiça Federal? E não só a gente que já participa mesmo, normalmente, desses eventos. Tá, então, eu gostaria que vocês... É, então, eu, quando eu for disponibilizar, eu vou avisar, gente, tô, o link daquele mural para vocês se manifestarem. É só escrever um texto, vai ficar todo na ordem. Você coloca o seu nome ali para eu saber quem foi que se manifestou, para a gente poder trocar depois umas ideias, tá bom? E, assim, agradeço demais a participação de vocês, pela paciência de me ouvir. Uh... Peço desculpas por não conseguir acompanhar o chat, mas realmente eu tenho dificuldade porque eu falei muito tempo, né? Então, se tivesse outra pessoa falando comigo, daria tempo de eu olhar o chat. Mas eu me comprometo a responder as perguntas, tá? Em off aqui depois que a gente sair da, da reunião. Então esse chat vai continuar ativo. Vocês podem continuar se manifestando no chat, porque eu estou recolhendo gente as informações de todos os lugares para a gente poder construir esse plano. Tá? então provavelmente no começo do ano que vem no primeiro trimestre a gente deve estar com esse documento pronto tá? agradeço então a participação de todos desejo a todos um excelente dia de trabalho para quem lá de Mato Grosso do Sul está em feriado agradeço pela participação aí no feriado e que vocês possam aproveitar esse dia de sol para descansar um pouco tomar uma água de coco bom muito obrigada, pessoal. Até a próxima. Então, acompanha, então, a, os informes aí da minha sessão, tá? Tanto pelos, pelo Teams, quanto pelos e-mails em massa, que a gente vai estar tá aí agitando a Justiça Federal da Terceira Região. Um abraço a todos. Maravilha. Concluímos, então, esse evento. Nosso agradecimento à, à Aparecida Rangel pela apresentação e também os nossos assistentes tanto aqui no Teams como no canal da JFSP vídeos no YouTube, onde vocês podem encontrar esse e outros conteúdos realizados pela Justiça Federal de São Paulo. Tenham todos um ótimo dia.